Guarujá Cultural, aqui no pavilhão da Maria Fumaça de Guarujá. Essa locomotiva que chegou aqui há mais de 120 anos, fazendo parte do grande complexo da Companhia Balneária, que inclui 46 chalés, um hotel, um cassino, estações, tanto no lado do Itapema como aqui no Guarujá. E ainda nós temos uma das últimas relíquias desse grandioso projeto que foi implementado aqui na cidade em 1893. Gostou das imagens do Charlie Rock e da Maria Fumaça? Ó, fica aqui na Avenida Leomil, esquina com a Puglisi, um lugar central do Guarujá. E aproveite, que agora nós estamos em fevereiro de 2018 e em breve esse pavilhão será fechado para reforma. Então agora, curta a página Guarujá Cultural, inscreva-se no canal e ative a campainha. Toda vez que a gente colocar um vídeo, você vai ser chamado. Até mais!